ocupada nesse banheiro. Chuveiro só tá bom, porque a gente não usa o banheiro sempre. Na verdade, quem usa mais o banheiro é as crianças. Aqui na porta. Você quer tomar banho? Mas a mamãe não vai dar banho agora. Eu gosto bastante desse aqui. Esse produto aqui é pra lavar. Mata as bactérias. Deixa ninguém também. Esses daqui é bem forte, sabe? Só que como eu vou colocar eles na banheira um pouco, não dá pra usar esse aí não. Muito forte. Deixa eu ver se eu bato no canto aqui. Pra fechar aqui, ó. Um botãozinho aqui. Aí lá, fecha. E aqui a gente abre e furou. Furou é aqui, ó. Aí começa a encher ali, ó. Não sei se eu tô conseguindo ver, tá saindo água. Então, eu vou colocar 43, né? Agora já tá quente. Aí eu fecho aqui, quentinho, né? Tá enchendo, mocinho, tá enchendo. Aqui tem outro painel, ó, que eu vou ligar aqui, ó. Pra esquentar todo o ambiente aqui, ficar bem quentinho, pra quando eles forem entrar, ficar bem quentinho. Agora eu vou tirar aquelas coisas dali, colocar o meu shampoo ali de volta. Fala galera, eu sou a Vanessa, eu moro no Japão, estou começando mais um vídeo aqui no meu canal. Afinal, já comecei, né? Tô gravando um vídeo diferente aí pra vocês, tô lavando o banheiro de casa hoje. E eu queria testar a boia de pescoço no Zaki. A Laís eu testei quando ela tinha acho que 6 meses, eu acho que tem vídeo aí no canal. E o Zaki vou testar agora com 9 meses com ele. Hoje tá um dia gostoso, ó. Tá sol. Ó, tá bem sol. Tá bem quentinho. O Zaki tá ficando só dentro de casa porque tá muito frio lá fora. Bom, enfim, tô acabando de encher a banheira lá, ó. E eu vou encher e vou testar. Poderia comprar outra azul? Poderia, né? Mas vamos economizar. Essa daqui era da Laís, sabia? Bom, vamos ver como que vai ser. Ele tá aqui, ó. Vamos lá? Vamos lá, Zai. Vamos lá ver como é que tá aquela banheira.
Obrigada. Bom, galera, já tá quase cheio, vocês estão vendo aí, ó. Vamos colocar o meninão lá. Ele tá rindo, mãe. Ele tá rindo, mãe. Tá gostoso, mãe. Eu tô rindo. As perninhas, como é que fica? Fica de pé, Zé. Zaque, tá se divertindo, Zaque? É. É. Bom é que não entra água na orelha, tá, pessoal? Ó, a orelha fica pra cima. Ai, que delícia! Ai, aprendeu a colocar os pezinhos pra cima e nadar. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, nadando. Olha lá, nadando. Ai, que bonito. Tá nadando, Luiz. Olha lá. Olha lá, tá nadando. Tá nadando. Tá nadando. Bom, galera, tive que tirar aqui, ó, porque senão não ia derreter. Vamos ver agora. Cadê a pedrinha, mãe? Fundou. Vamos ver o que vai sair daí de dentro. Era pra ela derreter. Olha o Zaque subindo aí, ó. Que tá pequeno, amor? Ué, não derreteu? Que cheiro gostoso. Cheira. Pra cheirar, menina, não é pra comer, não. Que gostoso. Acho que até eu vou entrar aí. Vou tirar o Zaque primeiro. Dar mamar pra ele. Vamos sair, gordão? Vamos sair, gordão? Vamos? Eu não quero mais sair. Você fica aí um pouquinho, o gordão vai sair. Uma bolsinha. Deixa eu ver. Ah, veio uma bolsinha de bonequinha. Que lindo. Cuidado com isso aí na boca dele, hein? Você gostou? Dá um sorriso aqui. Dá um sorriso. Eu vou brincar. Vamos sair, vamos. Bom, banheiro limpo. Crianças todas limpinhas. Cheirosa. Eu deixo o varal aqui dentro, aqui, ó, pra mim estender roupa íntima, porque a gente lava roupa íntima aqui, estende aqui e de manhã coloca lá pra fora. Aqui ficou assim, ó, os meus shampoos organizadinho e tal. Eu mostrei aqueles que eu comprei pra vocês do Brasil, pros meus cabelos, mas eu comprei esse daqui, ó, de manga, pro papai, tá? Eu uso Dermacide ainda do Brasil. Tem aqui, a criançada usa Johnson & Johnson. A gente tá no Japão, mas sim, usa coisas do Brasil, né? É gostoso. Eu também tenho coisas do Japão aqui, ó. Tem isso daqui. Vou contar com caspa. Às vezes, né? Tem esse outro aqui. Tem esse aqui. Tem Pantene. Ó. Sim, então tem coisas do Japão, tem coisas do Brasil, né? A gente tá sempre trocando, porque acho que o cabelo da gente precisa de vitaminas, né? Bom, galera...
Vocês viram aí, o Zaca super relaxou com a boinha, fiquei muito feliz das gargalhadas que ele deu. Acho que ele se divertiu muito mais do que quando eu coloquei na Laís, quando a Laís acho que tinha 6 meses, 7 meses, não me lembro muito bem quando foi que eu testei essa boinha nela. E mostrei um pouquinho pra vocês aí de como é meu banheiro, né, uma coisa que não é muito mostrada aqui no canal. E quem lava o banheiro sempre é o papai que lava pra mim. Hoje eu dei uma limpada meio por cima aqui porque eu queria colocar eles na banheira, então quando eu coloco eles na banheira eu dou uma limpada. Bom, galera, é isso aí. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Beijo. Aqui no Japão tem um botãozinho. Tem um botãozinho que a gente liga aqui, ó. Não precisa secar o banheiro, ó. E aí o banheiro vai secar sozinho.